espiritualidade. Porque senão o movimento se explica simplesmente por a manutenção de uma determinada massa, isto é, de algo idêntico, e com determinações diferentes. Não há razão nenhuma para se imaginar o movimento como se ele tivesse dialeticamente envolvido. E Hegel tem muita clareza disso. A dialética só tem sentido se nós partirmos de Deus. Isto é, a crítica hegeliana é muito interessante, ela só tem sentido se o ponto de partida for o absoluto e Deus. Eu acho que a gente esquece isso. Qual é a crítica que ele faz, em geral? Assim, tentando trocar em miúdos. Ele diz, todas as vezes que eu penso o infinito como algo que vai além, então vamos supor que eu penso o infinito, eu tomo o conjunto dos números naturais e digo 1, 2, 3, 4, e depois digo infinito, que é de 5 ao infinito, eu estou tomando esse infinito como finito, porque ele não inclui o 1, 2, 3, 4. Está claro? Então, é preciso pensar não o mal infinito da sucessão, mas eu preciso pensar o bom infinito da circularidade que tem o 1, 2, 3, 4 como sua parte. E isto só pode ser pensado no movimento circular, no movimento, isso aí sim, de Deus, Filho e Espírito Santo, que marca a dialética, não é isso? E que, a partir daí, é possível, então, pensar a natureza e a história como momentos diferentes dessa infinidade, desse absoluto. Ora, a tentativa de Marx é pensar esse movimento dialético na história. E Engels quer pensá-lo na natureza. Aliás, a natureza foi rapidamente descartada pela própria dificuldade de ela ser pensada. Sobrou como grande problema a dialética da história. O esquema de tese, ou esse tema tripartite, né, de tese, antítese e síntese, e dizer que a dupla negação dá um salto no nível da realidade, funcionou muito bem ao nível das relações sociais de produção. Por quê? Porque este nível, neste nível, a questão que começa, de certo modo, ecoa a problemática hegeliana. Vamos supor que nós temos dois objetos, nós queremos trocá-los, não é isso? E nós vamos saber qual é aquilo que vai, o que vai medir esta troca. Porque essa troca regular vai dizer que eu vou trocar um copo d'água por três canetas. Mas para isso eu tenho que encontrar um parâmetro que não tem nada a ver com as qualidades ou com as propriedades efetivas desse objeto. Bom, Marx reduz isso, todo mundo sabe disso, ao valor abstrato. Ao trabalho abstrato, desculpe. O valor, então, é um trabalho abstrato. Bom, mas o que é esse trabalho abstrato? O trabalho efetivo de fazer o copo, de fazer a caneta, eu sei o que é. O trabalho abstrato aparece como um trabalho que não tem nenhuma das propriedades do trabalho, efetivo, a não ser o tempo necessário para a sua efetivação. Mas o tempo necessário para a sua efetivação não é o tempo dos relógios. É o tempo que a sociedade pede para a produção desse objeto. Isso significa que, conforme o desenvolvimento das forças produtivas, nós temos uma modificação desta medida, e que é, portanto, circular, e que é uma abstração, e mais ainda, aparece muito mais como uma espécie de ilusão necessária para que as trocas possam funcionar.
dão-lhe um caráter, dão-lhe um admirável livro, no primeiro volume, terminar com uma teoria do fetismo, isto é, de como as mercadorias parecem o quê? Objetos divinos. E aí a dialética pode funcionar. Tá? Dentro da economia política, era possível, de certo modo, através desta interpretação da teoria do valor de Ricardo de Marx, era possível, então, introduzir o esquema hegeliano. Mas Marx percebeu, claramente, que para pensar a história na sua totalidade, era possível aplicar diretamente o esquema hegeliano. Então, há uma nota muito interessante no final das contribuições para a crise da economia política, em que ele diz o seguinte: a história universal é um conceito a ser construído. Por quê? Porque se a gente aplicar à história a noção de mal infinito, certo? Então, simplesmente, a história aparece como uma espécie de varal em que a gente vai colocando os fatos cronologicamente. Mas Marx sabia perfeitamente que nesta cronologia existem modos de produções diferentes e que, portanto, esses modos de produções diferentes já teriam temporalidades diferentes. Então, não dava para botar tudo num fio só. Porque a temporalidade do modo primitivo de produção não é a mesma, certo? Dessa aceleração que o capitalismo implica. Ora, isso levava a pensar a história não como um mal infinito. Não dava para pensar a história do ponto de vista de Deus, já que ele queria ser materialista. Porque senão não é fácil pensar a história do ponto de vista de Deus, é a maneira pela qual a história começou a ser pensada a partir de Santo Agostinho. Isso é, a história nasce, certo? Para o Ocidente, certo? Na Grécia de um jeito, e depois ela é pensada por nós basicamente a partir da ideia de emancipação do gênero humano, né, que vai se aproximando da cidade de Deus. Aí é fácil pensar a lei da história como desenvolvimento do espírito. Bom, o que acontece é que ele vai pensar a história como um processo contemporâneo de integração dos outros modos de produção feito pelo capitalismo, como se o capitalismo fosse uma espécie de museu imaginário em que todos os outros modos de produção ficassem integrados nele mesmo. E essa é uma ideia muito interessante. Em vez de pensar a história simplesmente como um fio condutor, é pensar a história como algo que o capitalismo, a história universal, mas algo que o capitalismo, na sua expansão planetária, constrói, recuperando, tá, as formas do passado, já que o capitalismo tem nele mesmo, nos seus interstícios, os outros modos de produção. Mas acontece aí, cria um problema muito sério. Se a história é universal, é constituída pelo capitalismo, e se o desenvolvimento do capitalismo, então, leva à sua autodestruição, o que significa o fim da história? Ou que tipo de história é? Então aparece essa divisão, certo? Que é nitidamente uma espécie de solução ad hoc entre a história, a pré-história da humanidade, que vai até o desenvolvimento do capitalismo, e depois com o desabrochar das forças produtivas, inclusive do homem como força produtiva, era possível então ter uma nova época da história humana. Mas aí a palavra história fica muito mais como algo a ser pensado e a ser feito, do que propriamente a servir para alguma análise científica. Eu vou parar por aqui.
porque me importa mostrar a vocês que o pensamento de Marx era e foi sempre aberto. E que todas as tentativas que foram feitas no sentido de fechá-la, isso, caíram por terra. Isso significa que Marx não fez aquilo que ele queria fazer, isto é, aquela união entre a teoria e a prática. Porque sempre a teoria vai escapar muito dessa prática. A teoria é algo que a prática pode ser interpretada por várias teorias e, portanto, ainda nós não nos livramos da dualidade. Mas eu tenho a impressão que o fato de a gente não nos livrar da dualidade, certo? Entre teoria e prática, é uma enorme vantagem. Porque ela liquida com qualquer ideia religiosa da união do pensamento e do real. Ela liquida com qualquer escatologia da história, como se num momento qualquer o espírito absoluto pudesse aparecer andando a cavalo numa batalha, como Hegel uma vez se referiu a Napoleão. O marxismo, ou um dos, também o marxismo mais